Como é que é, pessoal? Aqui é o Sils e no dia 20 de março, no Coliseu dos Recreios, não podes perder a grande batalha de youtubers. Conto contigo. Como é que é, pessoal? Aqui é o Sils, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez FIFA Ultimate Magic no canal, mais episódio da nossa série rumo ao título da primeira divisão. Não será esta temporada, amigos, porquê? Como vocês já estão aqui a ver, a coisa está negra para a manutenção. Precisamos de 4 pontos, precisamos de ganhar um jogo e de empatar outro. Proibido perder. Agora, se perder, vamos descer, é óbvio, mas não é o fim do mundo, né? Acontece, é normal acontecer, estar na primeira, descer para a segunda, estar na primeira, é difícil manter na primeira. Ou é aquelas épocas que corre muito bem e tu quase chegas ao título, ou estás mesmo ali, ou mesmo consegues o título, ou então é aquelas épocas que andas a lutar pela manutenção, porque são muitos pontos que são precisos só mesmo pela manutenção. 14 pontos são bastantes pontos em 10 jogos. É certo que o Silvio começou mal, tem 4 derrotas e, claro, substituindo essas derrotas agora por uma vitória, tornava tudo muito mais simples, apenas a um ponto, só para vocês terem noção que a coisa mudava logo de aspecto, vá. Para vocês perceberem, amigos, 7500 coins é aquilo que nós vamos ter se nós conseguimos a manutenção. Se dissemos que recebemos apenas 3000, se conseguíssemos os 7500 é interessantíssimo. Nós temos ali mais 7000, temos o Rui Patrício que o Silvio ainda não conseguiu vender. Daquela, eu baixei, vocês viram no último episódio, também não consegui vender. Meti-o agora outra vez, 12 horas, a ver se fica mais tempo que o Silvio. Meti-o só uma hora da última vez. Agora vou deixar tipo a noite toda, pode ser que apareça um, porque ele está ali dentro do preço. Não sei porque que ainda não apareceu ninguém, quer dizer... Mas eu sei, o Sousa é que não vem aqui mais vezes pô-lo à venda, né? É que ele não pode chegar e pôr-lo uma vez e ele é logo vendido. Às vezes, como o preço está ali a queimar, tem que ser insistindo mais vezes. O Sousa não veio mais nenhuma vez ao FIFA e por isso ainda não o consegui vender. Mas não importa, amigos, estão ali 20 mil coins garantidas à volta disso. Com as 7 mil que temos, com as que vamos ganhar, vamos conseguir com certeza dinheirinho suficiente para um draft. Um draft que está perto de chegar. Não sei se no próximo episódio se vai trazer draft, depende deste resultado. Por exemplo, se perdemos hoje, draft vai aparecer no próximo episódio, certamente. Se continuarmos a ganhar, na sexta-feira vamos ter o grande jogo, a grande final para a manutenção. Isto é, apenas um ponto. Se nós ganharmos hoje, precisamos apenas na sexta-feira, que é a data do outro vídeo, precisamos apenas, se ganharmos hoje, precisamos apenas de um empate. Se hoje empatarmos, precisamos de ganhar no vídeo de sexta-feira, por isso acho que vocês vão entrar aqui com o Silvio completamente dentro da cena e vão estar comigo. Na outra semana, é certinho absoluta que se não perdermos hoje, irá sair draft. Eu sei que prometi, mas se disse que ia tentar mais algum EF e tal, mas não está a ser fácil, amigos. Não está a ser fácil, os EFs continuam caros. Por exemplo, Slimani EF, já podia ter comprado. Slimani EF já tinha para comprar, o 83, o melhorzinho. Está ali também um Jonas, há um Jonas que eu também já podia ter comprado, o 85, também estava ali já ali preços acessíveis. Lá está, amigos, mas o dinheiro é curto. Eu tenho reforçado a equipa como posso, como vou poder, né? E vocês estão a par dessa situação. Temos aqui novidades, vamos experimentar dois jogadores. Eu sei que não é a melhor altura assim para Sils experimentar os jogadores nesta altura do campeonato. Tu queres mesmo ver se perdes o jogo, meu. Não, mas eu acho que não é por aí que você vai perder. E um deles é Ruben Neves. Muitos de vocês pediram Ruben Neves para ver o WhatsApp, porque ele, a carta está melhor. Ele passou de prata para o ouro, estou em aqui 1,80m, é um médio defensivo com qualidade, não é muito rápido, tem 108 velocidade, mas em termos de passe, drible, defesa, física, cumpre. E outra das cartas que é a novidade, são estas duas que o Silvio vai trazer neste jogo, é a Ziggler. Esta também acho que é uma carta recente, pelo menos, ou foi upada, aqui com 1,82 de velocidade, 106 de física, é uma carta interessantíssima, com 70 de defesa, 374. Eu sei que há outras, o Jefferson, o Lyon, também temos o Eliseu, que são cartas todas elas muito fortes. Mas vamos comentar a Ziggler pelo aspecto físico dele que ele tem. Acho que vai ser interessante pelo menos perceber se ele consegue transmitir isso para o jogo aqui no FIFA, como faz na realidade. Ok, amigos? Vamos embora para o jogo e ver se conseguimos um resultado positivo. Besiktas, está ele, Paris. Aí, Azés, é sempre este belhote, meu. Eu tenho uma perseguição do caraças, meu. Mas não parece-me sempre aquele gajo. Vocês viram os últimos 4 vídeos do Silvio? Aquele gajo apareceu sempre como o meu adversário. Duas vezes perdi. Outra vez. Não. Duas vezes perdi. Uma empatei. Não. Duas vezes perdi. Uma ganhei. E outra empatei. Mas tipo, porque nas duas vezes que não perdi, voltei atrás e escolhi outro adversário, amigos. Porque nas duas vezes, nas duas primeiras que eu segui com aquele velhote, eu não sei quem é aquele. Mas toda a gente tem aquele gajo, meu. Quem é aquele gajo? Vocês sabem? Digam ao Silvio, meu.
What? O gajo está a fazer alterações, curto. O equipamento secundário do AC Milan AC Milan é verdinho e amarelo. Ora bem, vamos ter aqui uma equipa da Liga Espanhola. É o costume, né, Silas? É o que tu tens a mais apanhado. Este é um treinador português, porquê? Com a Liga Inglesa, what the hell? Aqueles extremos são terríveis, amigos. Aqueles extremos são terríveis. Ou tem ali Enzo Pérez no meio campo. Não é uma equipa. O overall é ligeiramente superior ao meu. O Silas tem 80, 81 e ele tem 82. Em termos Well, the de last game equipa, was a também, draw, and that em got them termos de the coins, points não é nada there. caro a equipa They'll dele. É want uma to win equipa this one and get baratíssima the da Liga three. Yeah, Espanhola. I mean, there were Baratíssima, some isto é, positive aspects from that draw, but das mais acessíveis, com mais capacidade, porque tem jogadores ali muito rápidos, muito fortes, e vai ser um jogo muito difícil, sem dúvida alguma. Aliás, não há jogos fáceis na primeira divisão. O Silas, tenho que vos confessar, não joguei desde o último vídeo, desde sexta-feira, quinta-feira à noite que gravei para sexta, não joguei. Vamos ver como é que vou responder. Espero da melhor maneira, amigos. Jonas voltou, Gaetan voltou. Não sei se vocês viram a equipa, o Silas só falou ali dos dois estreantes, mas de resto é a equipa que vocês já sabem. O Silas anda sempre a girar os jogadores. Vamos ver como é que isto corre. Já sabem que não podemos perder para continuar. Alimentar a esperança de continuar na primeira divisão. Era importante. Regular. Bola para Adrien. Já está aqui em Gaetan. Ui, deixa. Isso, mas já. Vamos embora, amigos, vamos embora. Estou por aqui em posição de ataque. As minhas costas não ficarem tortas. Aqui Ziglar, bem ali no corte, bola em coque. Ah, Gaetan, perdeu a bola para o Carlos Vela. Fecha bem João Mário, bola aqui Enzo Pérez, pôr já longo para Colonel Plianca. Que tem um nome muito maluco. Ui, João Pereira é muito rápido, João Pereira é muito rápido. Bola em Casillas, bola aqui bem para a direita para Salva, Toto Salva, voltou à competição. Depois de uma longa paragem na vida real. Olha aí, sai da frente, sai da frente. E velocidade, vens? Olé, ui. Ui! Ah, João Pereira, não cai, não cai, não cai, vai em cima. Fecha. Isso, Jardel, grande corte. Bola em Adrien. João Pereira. Vai pôr na velocidade de Toto outra vez. Vamos cruzar agora, Sálvio. Ai, ai, João Mário matou sozinho, fui eu. Que cena sick. Vem, Adrien. Ei, cuidado. Cuidado com essas bolas. Está tudo fora de jogo. Vai. Não Pereira. Deixa. Isso. Ei, que sorte do Camando. Vai em Casillas. Agora tens aqui. Aí, meu. O gajo vai à queima e corta a bola, meu. Aí, que grande é. Como é que se marca gols desse, mano? O que é que se pode fazer, né? Nada, né? O Silvio sabe que não pode deixar eles rematar. O Silvio sabe que não pode deixar eles rematar. Deixas rematar, eles marcam um golo. Eu não tenho jogadores para fazer remates daqueles, amigos. Eu não tenho jogadores para fazer remates daqueles. Que eu saiba. Mas ele lá sabe, eles lá sabem, né? Muito treino. E corre bem ainda por cima. Tem grande arremate, corre bem. O Coco é tipo Ronaldo, né? É tipo um Juliano da vida. Olha aqui. Mas aqui um adversário difícil, amigos. Um adversário difícil. Ruba Neves. Aí, como é que ele corta a bola, meu? Não deixa passar uma bola. Defende muito bem. Uma pressão muito efetiva. Muito complicado. Bem, Ruben. Bola em Adrien. Bola em Jonas. Bem, Adrien. Olha para Gaetan. Aí, a fuck, meu. A bola estava ali debaixo do pé. Porque é que ele deu um toque mais para a frente, meu? Não fiz nada daquilo, amigos. Fogo, meu. A bola estava no controle dele. Era que este golo, meu. É impossível defender esta bola, meu. É o melhor guarda-redes do mundo, amigos, né? Já me soltou uma paquinha de uma borracha, meu. Do comando. Tinha duas, olhem aqui. Já fiquei só com uma. Já não sei para onde é que foi. Já foi com caras. Jonas?
Ah, ganha a bola, Jonas. Ganha a bola, Jonas. Não se pode perder bolas aí, Jonas. Vem, miúdo. Vem, Ruben Neves. Olha para Toto. Ui. Ai, que defesa. Era o Ruben Neves a aparecer ali no, na zona do remate. Que defesa deste velhote. Oh, meu Deus. Deixa. Aí é não, meu. Por favor, meu. Não comecem com as segundas bolas. Ziggler? Foda-se, ganda quebrão. Ai, que passe. Sai daqui, meu. Bem, Jardel. Excelente. Adrien? Bola para Ziggler? Aí, ó, Jonas, deixa passar a bola. Foda-se. Ah, mas a bola passa-lhe pelos pés, amigos. Porquê, meu? Eu pergunto-me porquê. Bem. Anda, Gaitan. Aí, a fuck, meu. Não podes falhar disto, Silz. Como é que tu queres ganhar jogos, meu? Oh, my God. Eles atrapalham-se todos, mas conseguem guardar a fucking da bola. Olha, Silz. Olha. Está fora de jogo. Bem, João Pereira. Vem da direita para a esquerda. Estes caras não é visto. Quem é que é visto? É dos melhores jogadores que eu tenho, amigo. Juro-vos. O João Pereira. Muitos de vocês dizem, ah, não sei quem mete este, mete aquele. 10. João Pereira é um bicho do caralho. Olha o Toto. Vai buscar, Toto! Salve-o! Vai buscar, meu. Que golo, meu. Também sei marcar golos bonitos, né? Não é no ângulo. Não sei se não foi no ângulo. A bola foi puxadinha à barra também. Se não chegou lá ao ângulo, é um golo do Camandros. Eu aqui, se rematasse logo, ele defendia. Puxei aqui bem para a esquerda. Ou foi mesmo lá no ângulozinho. Não é um golozinho top. Não foge muito daquilo que o outro que ele fez. Só tem dado Silz. Só tem dado Silz. Temos 40 minutos de jogo, amigos. Ele foi lá uma vez, rematou a bola. Pau, já tive ali oportunidades de andar ali a passar com a bola. A Gaitan ali daquela... Já podia ter marcado. Já podia estar a ganhar isto. Vamos pôr aqui isto defensivo, amigos. Deixa bem explorado aqui o espaço pelo meio. Olhem Enzo Pérez. E para trás. Já está. Já estava, Silvio. Defende-me isso como deve ser, Silvio. Tu consegues defender melhor, meu. Ai, meu, que papagem! Vem, Jonas! Este Marcos é um bicho. É um bicho do canaças. Anda, Casillas! Porquê é que ele não vai à bola, amigos? Foda-se, meu! Que merda de computador de inteligência, meu! Não consigo escolher o guarda-redes, meu! Olha o guarda-sais! Ai, mãezinha do carro! Vem! Vem, João Mário! Vem, Ziggler. Ah, merda. Estão a ver a capacidade física que ele tem? Com a velocidade que ele tem? Eu vi logo que ele ia ser um bom jogador, amigos. E vi logo que ele ia ser um bom jogador no FIFA. Pá, não é uma super beast, né? Custa 800 coins. Custa 800 coins, amigos. Eu nem disse o preço, mas ele custa 800 coins. É uma excelente carta para quem quiser começar uma primeira divisão da Liga Portuguesa. É prata, não sei quem intimida muita gente, mas... De certeza que é o defesa esquerdo. Beast da equipa Silver da Liga Portuguesa e meus amigos, é muito levar a sério. Sei se ele sabe que tem Lyon, tem Jefferson, tem Eliseu, mas vamos ver até que ponto é que Ziggler não é forte. Vamos concentrar aqui, bola em Conabienga, Tremolinas. Sai daqui, meu, e não faz pau. Oh my god. Ei, o Neves, anda, segue a bola, meu, sou árbitro da porcaria, meu. Oh my god. Este de Marques sabe sempre tudo, ele sabe tudo. Aí está, com a Pnianca, Matrix, né?
que ele é chamado Matrix, o Conor Pnianca. Lá está outra vez. Foda-se. Tio, não podes perder aqui a bola. Vais dar o fucking do golo. Vais dar, então. Estás ali a perder bolas, meu. Eu sei que ele faz pressão. Tens de tocar a bola como deve ser, meu. Oh, meu Deus, meu. É isto, é bolas destas que está a golo, né? Que grande gaita, meu. Anda, com força, isso. Anda, João Mano. Anda. Oh, my God. Vai buscar. Vai buscar. Anda, Gaitan. Ah, Gaitan, hoje não queres, Gaitan. Se tivesse nos teus dias, hoje é o Sábio que está, né? Anda, João Mário. Isso. E o Jardel e o Paulo Oliveira, esqueçam-me. O Neves. Isso. Aí, esse horário. Não marca! Olha, não marca falta. Isto sai na bafoca, não marca falta. Ai, que merda de cruzamento. Que merda de cruzamento. Isso. Isso. Chega. Uma Neves. Linda. Ah. Vem, Ruma Neves. Vai, miúdo. Foda-se. Bem! Que bicho este Jardel, amigos! Ai, que merda! Ui, que jogo, amigos! Que jogo, que jogo, que jogo, que jogo! É muito forte também! Sabem, estas equipazinhas assim são complicadas, amigos! Equipa de Liga Portuguesa! Está certo, mas ele também tem uma equipa de Liga Espanhola que é mais ou menos ao nível da minha! Não tem assim! É um jogador muito superiores! A pessoa tinha que ser muito inteligente, mas a falta. Vem, Jonas? Ah! Era de peixinho, amigos! Era de peixinho! Aí, pô! Este coma. Ah, daqui, meu! Vem jogar! Olha! Olha, olha! João Mário? Ai, João Mário! Ah, precisamos ganhar, amigos! Precisamos ganhar este jogo, que este é o jogo para nós ganharmos, amigos, né? Oh, meu Deus, Silas. Tu consegues melhor, Silas. Em termos ofensivos, tu consegues melhor. Ganha? Ah! Era a jogada do outro mundo! Anda! Oh my God! Ah, dá-me jogadores, meu! Bem, Paulo Oliveira! Que bicho estas defesas! Ah, não perde, Ruben! Vai mesmo! Posse de bola, amigos! Posse de bola, muito importante! E este Laporte? Quem é este Laporte, amigos? Quem é um Laporte, meu? Que tem 2 metros de altura, 2 metros de largura, tem velocidade, tem tudo, meu. Vai-te lixar, meu. Oh my God, meu. Uf, não tem ninguém no banco para pôr, né? Também não tenho assim jogadores que façam diferença, consiga metê-los aí agora a arrebentar. Agora eu estava cansado. Posso dizer porquê? Se limar para os jogos. Não vai dar muito... Vai dar alguma coisa ao jogo? Acho que não. É por aí o Gaitan está cansado, mas eu também não tenho nenhum extremo esquerdo. Não preparei para vir para o banco. Agora ele vai fazer substituições, né? Às vezes também posso pecar por aí, amigos. Mas também vocês não têm contratos para andar aí assim à maluca, amigos, né? Pá, acho que tem. Olha eu agora levar o outro gol. Olha como é que se leva o outro gol. Ai, o caso da chefe. Não tens espaço. Queres o quê? Não sei o que é que tu queres. Se queres perder o jogo, diz, meu. Olha, vai para ali para o De Marcos. Foi burro. Pé direito de Marcos, ou é esquerdo, né? Não, é direito, é direito. Pai, é defesa direita, não deve ter muito bom remate. Ora, só deixa-te encher chouriços, vai! Mas...
Aí, atrasou para o guarda-redes, meu! Não se pode, meu! Não se pode atrasar para o guarda-redes, meu! Oh my god, meu! Viram umas costas! E é capaz de ir para a rua, não? Olha lá, amarelo! No meio campo! Olha lá, vai lá, Silas! Aham! E este lá porta. Ele nem tira a bola. Basta chegar ao pé, a bola é absorvida automaticamente. Né? Isto são chamados jogadores OPs da merda que este FIFA faz, meu. Mas... olha aqui, meu. Mesmo. Olha aqui. Ei, Gaitan. Foda-se, que merda de jogo, Gaitan. Que tu estás a fazer hoje, meu. Foda-se. Não há um passe, meu. Muito Remy, o gajo. Já vai tentar rematar aqui outra vez. Foi como ele conseguiu marcar o gol. Oh, o Coque. Certinho, direitinho, já sei. Então, ele marca os gols dele. Este homem é tudo remates dali. Já sei. Tudo remates dali. Olha que anjo. Olha. Aí o Casillas a fazer das suas. Oh, meu Deus, meu. Eu nunca percebo porque é que os jogadores fazem isto. Lá está. Matiu. Ai, estou lixado. Foda-se, chega aqui, corta a bola do nada, meu. Vou empatar este jogo, amigos. E vai ficar, vou ficar com a pressão toda de uma vitória no fim, enquanto podia fazer com este, né? Não vais nada, Silas. Não vais nada, Silas. Anda, Toto! É agora, amigos! Oh, my God! A bola não entra! A bola não entra, Silas. Se tu tivesses calma, marcavas, Silas. Se tu tivesses calma, marcavas, Silas. Se tu tivesses calma, marcavas, meu. Tinhas o Gaitan, tinhas tantos. Tinha, meu Deus. E tinha, estava dois para um. Ai, como a bola podia ter passado, amigos. Podia, podia. Mas a bola podia ter passado. Não merece, não merece, não merece. Salva o melhor em campo, claramente. Esse grande jogo. O Casillas também teve bem, mas o Bravo foi o melhor dele. O Bravo foi o melhor dele. Ele ainda tirou o Biavu, ok? Né? Meteu o Remy. Não sei quem era aquele gajo por cá. Deve ser um Pacerzito, né? Meteu o remizito, mas também não lhe valeu de nada. O jogo foi muito equilibrado. Não? Se ele sai com mais posse de bola, remates à baliza aos mesmos. Remates para fora, ele fez mais dois. 13 cortes fiz eu. Precisão de remate, na minha, muito maior. Precisão de passe também. Fiz um jogo positivo. Acho que é um jogo equilibrado. Se calhar era injusto ele também perder. Mas eu acho que merecia mais a vitória que ele. Mas isto do mereceres e não sei o quê... Vale o que vale, amigos. Vale o que vale. Aí está. 11 pontos, amigos. Temos... um jogo e 3 pontos para ganhar, para manter. É, vai ser o vídeo de sexta-feira, vai ser um vídeo que o Silas vai ficar maluco. Vai ficar maluco. Eu não sei. Eu não sei. Porque, calhar, estas equipas com calhou de hoje é muito raro, amigos. Ele jogava bem. Ele tinha uma, grande, tinha uma equipa boa, forte, tal como o Silas tem. Sinto que tem. Dentro das coins e tal. Mas a equipa dele não é muito mais cara que a minha. Dentro de qualidade, eram equipas mais ou menos equilibradas. O jogo foi equilibrado porque ele também sabia jogar bem. Vamos ver. Mas o Silas, lá está, ali em momentos em que se calhar às vezes treinasse um bocadinho mais, ter mais calma em certas situações, quando o Silas vem contra embalamento, contra com outros jogos nas pernas, isso é que se vocês me entendem, a coisa saía melhorzinha, que eu sei que consigo melhor. Mas pronto, acabou por ser um resultado justo e estamos ainda na luta, amigos. Estamos a 3 pontos, estamos num jogo. Na sexta-feira espero que vocês apareçam para ver, porque vai ser um jogo que o Silas vai andar aqui às cambalhotas, aos mortais, ou leva uma grande tareia, ou então consigo uma grande vitória e mantemos aqui na primeira divisão. Vou fazer isto como uma luta, né, amigos? Não é assim uma cena de vida ou de morte. Se deixamos divisão, não há problema. Se eles depois fazem off a segunda divisão e trago ali os jogos mais importantes, como fiz até chegar à primeira divisão. Mas... gostava de trazer uma vitória, um grande jogo na sexta-feira. Espero que vocês apareçam. Deixem um likezão, é muito importante, amigos. Deixem aquele likezão. Às vezes vocês esquecem-se, até gostam do vídeo, até se calhar até comentam, mas depois esquecem-se do likezão. É muito importante, ok, amigos? Já sabem que isto sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui!